é percussão, violão e trompete. Esse trio, eu inventei esse trio para comemorar meu aniversário em Belo Horizonte. Foi quando a gente tocou pela primeira vez sem nada ensaiado. E aí, então, a ideia é seguir para frente com essa ideia desse trio. E provavelmente agora a gente deve gravar um primeiro disco. O Márcio Montarroz, com o qual eu tive outras experiências antes, o próprio Festival de Berlim, depois no Japão, e outras oportunidades tocando junto. E Nonato é essa figura maravilhosa, esse violão lindo, essa mistura do clássico da fineza, do finesse do violão brasileiro, e que combinou, hein? Foi uma combinação para mim, assim, em princípio, meio estranha, mas disse, não, vamos nessa que vai dar certo. Thank you.
Bom, Ouro Preto, vamos dizer assim, foi assim a primeira pancada percussiva na minha cabeça. Daí eu saí de Ouro Preto, ainda bem menino, e fui para Belo Horizonte. E Belo Horizonte é uma outra história, mas aí eu já estava misturado com essa coisa de percussão, já estava muito preso em mim, então o caminho foi a bateria. Aí essa longo tempo em Belo Horizonte, me tornei músico profissional. Aos 14 anos já era músico, já tinha carteira da Ordem dos Músicos, e aí tinha aquele negócio de veste o paletó para poder entrar na gafieira, porque eu era menor, então era um problema. Mas aí eu fiz meu próprio grupo, eu tinha meu grupo de baile, turma da Bossa Nova. Então, bom, aí era ponto dos músicos, eu me tornei músico profissional bem cedo. Mas era aquela coisa assim que eu sempre queria mais um pouco. E aí a minha irmã, que foi para Bahia estudar e tocar na Sinfônica, disse: "Dilma, você não quer ir estudar em Salvador? Tem os seminários livres de música que o professor Korreuter está montando, e eu já estou lá há 2 anos, é uma coisa bem muito boa. Você quer estudar?" E eu comecei a fazer um estudo mais sério de música mesmo, né? Com o maestro Carlos Prates, foi quem me iniciou, assim, me preparou para ir fazer esse, vamos dizer, vestibular. E aí então fui para a Bahia, bem cedo também. E aí eu creio que a minha vida mudou. Que na Bahia, então, eu descobri todo esse universo percussivo da Bahia. E ao mesmo tempo um estudo, assim, mais sério. Um estudo, vamos dizer, dentro dos moldes mais eruditos, né? E graças a Deus eu fui feliz, porque era uma época de ouro na Bahia. Tinha um professor Korreuter, tinha um Widmer, tinha um Smetak, toda essa gente, a gente convivendo no dia a dia. Então isso aí me enriqueceu realmente muito. Korreuter é para mim meu grande mestre. Se eu pudesse dizer assim, é o meu guru musical. O que eu sei, o que eu desenvolvi, eu agradeço muito a ele. Bom, a coisa de inventar instrumento, a principal causa foi Smetak, porque Smetak era o grande inventor. E dos instrumentos de Smetak, eu acho que 30% eu fiz junto com ele. Então, eu fui o aluno mais próximo dele. Então, da enorme coleção de Smetak, uma grande maioria dos instrumentos eu fiz junto com ele, e eu inventei vários também junto com ele. A gente adaptava processos eletrônicos e claro que isso aí depois foi só me dando mais elementos para eu partir para uma concepção de outros instrumentos de percussão que eu mesmo vinha a utilizar mais tarde. Olha, tem uma série. Bom, tem os tradicionais, por exemplo, o dono da casa, que é meu amigo inseparável. Isso aqui já rodou o mundo todo comigo. Bom, eu não me importo muito aonde eu vou encontrar as congas, que são os tambores, mas o dono da casa, para mim, é o meu predileto. É um tronco de árvore enorme e trabalhado com fogo e água. Ele é cavado, colocado fogo, água, até cavar todo ele. E o primeiro, que é a primeira pele que eu coloquei nele, a primeira pele que ele funcionou, é uma pele que para mim tinha um sentido muito grande, porque era a pele de um burro que eu havia andado muito nesse burro na Ilha de Taparica. Então, quando esse burro morreu, cantava para morrer, eu digo: "Olha, quando morrer o burro, eu quero duas coisas dele, eu quero a pele e a queixada." Então, esse burro, quando morreu, a pele foi minha e a pele veio para esse tambor, dono da casa, que é um som grave, um som bonito. Esses também são os instrumentos assim de minha predileção. Esses são os originais, chama sacará. Esse instrumento eu encontrei na Nigéria, naquele festival de Lagos da Nigéria, que fui com Gil, com essa turma toda. E depois que terminou o festival, eu comecei a fazer o meu safari. As pessoas vão para a África, vão caçar leão, caçar. Eu fui para caçar som. Fiz o meu safari musical e então fui descobrindo coisas assim maravilhosas. Um deles foi esse, chama sacará. É um instrumento normalmente tocado por mulheres. É um instrumento de cerâmica e a afinação dele é feita com as cunhas, essas cunhas laterais.
Então vai se batendo nessas cunhas e vai se mudando a afinação. Eles usam desde um bem pequenininho até muito grande. Na Europa, eles chamam isso de tambores étnicos, mas a verdade são, o nome dele é sacará. Olha, baixo, foi com tanta gente que eu toquei, tanta gente por esse mundo afora, percussionistas assim, maravilhosos que eu encontrei na África, ilustres desconhecidos até, foram realmente os que mais me impressionaram. Mas profissionais, um dos que me impressionou muito foi as várias idas que eu fui a Cuba, Tata Mingus. Ah, esse aí, realmente, eu ficava encantado com Tata.
a forma como ele brincava com os instrumentos, né? O Tata fazia das congas tudo. Eu me lembro de um solo dele que ele transforma as congas numa máquina de datilografia. E ele tinha os dedos muito grandes e as unhas muito grandes. Então ele começava a datilografar. E aí começava e criava, e criava, e criava. Era uma loucura. Com o Tata, então, a gente tocou muito, fizemos muito jam, né? O que lá não chama isso, chama. Vamos fazer uma. Aí, como é que é o nome? Uma descarga, uma descarga. Então, foram várias descargas com os percussionistas cubanos. Isso aí realmente foi maravilhoso. Mas tem pessoas assim, por exemplo, que me marcaram muito, que no fundo não é um percussionista, mas ele tinha um pé amarrado na percussão. E com ele, além de uma amizade que eu criei, ele tem para mim um sentido muito grande, que foi o primeiro músico jazzista que eu vi na minha vida. Eu era menino ainda em Belo Horizonte, e aí eu vi que tinha um grupo que se ia se apresentar na Rádio Guarani, que eu morava ali perto, na Rua Tupinambás, e fui ver quem era, Dizzy Gillespie. E eu me lembro, Gillespie cheio de lenços, tocando, suando, e nessa formação dele ficou marcado que tinha uma trombonista que chamava Melba, grávida, tocando trombone. Isso marcou na minha cabeça. E anos depois, eu sou convidado para um festival em Nova York, e quem é que eu encontro lá para tocar comigo? Não, enquanto diz Gillespie. Ah, então foi uma loucura. Daí fizemos uma amizade enorme. Eu fui várias vezes à casa dele, que é perto, Nova Jersey, e criamos assim um laço de amizade muito grande. Ele veio várias vezes aqui no Brasil, nos encontramos em outras situações, e aí ficou sempre aquela coisa: puxa, vamos fazer uma coisa junto. E sempre a gente marcando para fazer. Marcamos um encontro em Caracas, nós temos um amigo comum em Caracas que ia produzir esse disco. E o disco ia chamar Dizzy e Djalma Conalma. Conalma é um tema dele lindo. Então, o nome do disco era isso. Infelizmente, Dizzy se foi. Mas eu me sinto assim na obrigação de fazer esse disco. Conalma.
primeira escola, creio que foi o Seminário de Música da Universidade Federal da Bahia, ao lado desse grande mestre, Kohreuter, Smetak, Widmer, puxa, gente que me ensinou muito. Mas meus outros mestres, vamos dizer assim, da coisa prática, de meter a mão no couro, aí realmente foram os alabês das casas da Bahia, assim como a memória e uma saudade muito grande de um dos maiores alabês do Brasil, talvez do mundo que eu conheci, Vadinho do Gantuá. Esse me ensinou mais do que eu merecia. Aprendi com ele tudo ou quase tudo. Tudo é impossível, porque o conhecimento místico da cultura negra é muito amplo. Mas com Vadinho eu tive a possibilidade de conviver nos principais terreiros da Bahia e tocar junto com ele. Eu me lembro que ele era respeitadíssimo. Ele, quando botava a mão no rum, alguma coisa acontecia. E eu sempre estava do lado dele, tocando gan, ou então tocando... Então foi o meu grande mestre, foi Vadinho do Gantuá. E ele que me deu elementos para... Infelizmente, Vadinho morreu. O irmão dele, outro grande alabê também, Dudu, também morreu. No fundo, é uma dinastia, é um clã de alabês, que o pai era alabê, o Vadinho alabê, os irmãos alabê. Então, era uma coisa muito forte essa família. Exatamente, o alabê é aquele que tem a coisa com o couro, né? O Ogum tem uma série de outras atividades e obrigações. O alabê é aquele que toca e que canta. E eles se sentem muito poderosos, porque, no fundo, ele é o porta-voz entre os homens e as divindades. É o alabê que coloca a mão no rum, que faz com que as divindades chegam para as filhas de santo. Então, normalmente os alabês são reis. Mas não só aqui na África, eu pude ver também a mesma coisa. A minha experiência com os terreiros da Bahia realmente foi uma coisa que realmente me deu muito elemento para desenvolver essa linguagem de percussão que eu me dediquei durante todos esses anos. E, por outro lado, também a convivência com os festivais internacionais de cultura negra, o Festival de Lagos, na Nigéria. Aí eu pude ir na matriz e ver realmente, fazer esse estudo comparativo, né? O que eu vi na Bahia e comparar com a matriz africana. Então, isso realmente foi de uma valia muito grande. Nós, por exemplo, foi o nome do show, do primeiro show que a gente fez na Bahia, em conjunto, o grupo formado por, quer dizer, não como se fosse um conjunto vocal ou um grupo, mas um grupo de compositores, um grupo de compositores e cantores e instrumentistas. Eu acho que o primeiro show, que se chamava Nós, por exemplo, contou com as participações de Maria Bethânia, Gal Costa, Gilberto Gil, Alcivando Luz, Tom Zé, Perna Frois, e Djalma Correia, além de mim. Djalma Correia totalmente, desde o primeiro show. Nós, por exemplo, é 1964, Teatro Vila Velha inaugurando. Era, se não me engano, 62? É ali, por aí. Mas era a inauguração, isso bem claro. Era uma série de espetáculos que inaugurava o Teatro Vila Velha. Otton Bastos, João Augusto, aquela turma toda do teatro da universidade que criaram aquele grupo, né? O grupo de teatros novos. E então, tudo amigo da gente. E então se pensou, puxa, show musical, que na época não existia shows musicais assim. E aconteceu de ter um grupinho que a gente se encontrava sempre, mas sem nenhuma intenção, nunca houve nenhuma intenção assim de show, que era Gil, que tocava sanfona,
Caetano tocando violão, as composiçõezinhas dele, legais assim, as primeiras composições de Caetano. Gal, que chamava Maria da Graça. A gente se encontrava sempre, então era aquela coisa gostosa de tocar e cantar. Era aquela coisa bem, bem despretensiosa, né? Então surgiu uma figura chamada Orlando Senna, que disse, não, nós vamos organizar isso e vamos fazer um show. E esse show aconteceu exatamente para a inauguração do Teatro Vila Velha, que pegou todo mundo assim de susto, que ninguém tinha essa intenção de fazer um espetáculo. Foi a primeira vez que Bethânia pisou no palco. E a primeira vez que a gente fez um show assim organizado. Eu era baterista, mas eu estava metido também com composição, música eletrônica, e eu me lembro que nesse show, que era uma coisa assim, tão aberta, eu fiz uma peça de música eletrônica, chamava Bossa 2000 DC, Bossa 2000 depois de Cristo. E aí, então, realmente começa todo uma coisa que também me pega de surpresa, que foi esse lado da música popular, que eu já tocava na Bahia, tocava em Belo Horizonte, que era bailes e tal. Na Bahia, eu continuei fazendo, tocando com a orquestra de Carla Lacerda. E depois, então, eu trabalho com esse grupo, que foi nós, por exemplo, Caetano, Gil, Bethânia, Gal, Tom Zé, Fernando Lona. E então aí eu comecei a me dedicar de uma forma assim mais séria até para isso, e comecei então a formar um grupo que era, sempre foi a minha intenção, de reunir esses maravilhosos alabês que eu conheci na Bahia. Foi um trabalho no início tremendamente difícil, porque a coisa mais difícil com o alabê é você dar disciplina a ele. Ele é indisciplinado por natureza. Então as pessoas dizem: puxa, você vai trabalhar com Vadinho? É impossível trabalhar com esse cara. Bom, eu consegui, depois de muito tempo, Vadinho fez parte desse grupo, era Vadinho, Dudu. Eu fui tendo várias formações do Baiafro. Eu me lembro de uma das formações que era Onias Camardelli, tocando berimbau, Edinho Marrondelê, que é um angoleiro maravilhoso. Depois a segunda formação com Vadinho do Gantuá, o irmão dele, Dudu do Gantuá também. Então esse grupo foi crescendo e eu consegui uma das coisas assim espetaculares, que foi o apoio do Instituto Goethe em Salvador, com um diretor que se sensibilizou muito com a minha proposta. Disse: olha, o Instituto Goethe está aberto para vocês, se vocês quiserem trabalhar aqui. Roland Schaffner, esse aí me deu mão realmente para que o Baiafro desenvolvesse. Então, o Goethe em Salvador passou a ser assim a sede do Baiafro. Então, esse trabalho foi desenvolvendo de uma forma enorme. Esse trio, eu inventei esse trio para comemorar meu aniversário em Belo Horizonte. Foi quando a gente tocou pela primeira vez sem nada ensaiado.